Já sabe, a 13 de outubro, para a Promébia, de um Party Center do Sutermen. E eu com o Sutata. Jibi Doran Yu versus Jibi Doran Tata. Já sabe, a 13 de outubro, Party Center do Sutermen, no Tachiqui. Ora com a Promébia. Yu enfrenta a Tata. Tata enfrenta Yu. Jibi Doran Yu. Jibi Doran Tata. Jimmy Doran Yu, tem front de Giamo, tem enfrentar sua mestata. Clube vai ter a resposta de Kyusai. Giamo versus Kyusai. Tem parte centro no Termir. Antome, mei, não patata, um bate Yu, nipa Yu, bate Tata, DJ Bradley. É promessa em que o checar de Nanta obtenível na razão de 20 euros. Obtenível na Fico Fico Barbershop, Toco Go, jantar na Zutermir, Lucky King na Amsterdam e na New Image Hair Salon and Boutique na Rotterdam. Jimmy Doran Yu, Dibo, junto com Giamo, tem enfrentar Jimmy Doran Tata. Junto com Kyusai. Tá quente, né? Bubu. De um front que o sangue. Hey!